o arranque de mais um ano letivo, o ambiente tutadino é vivido pela primeira vez por muitos estudantes. Vamos descobrir o que os novos alunos têm a dizer sobre esta primeira semana aqui na UTAD. Qual foi a vossa primeira impressão assim que chegaram à UTAD? Foi boa, fomos bem recebidos, as atividades foram todas interessantes e estou a gostar. Sim, gostámos muito, foi toda a gente muito acolhedora connosco. Foi boa, foi surpreendente mais que nada, porque superou todas as nossas expectativas, falo por mim no caso. Sim, sim, sem dúvida, foi surpreendente porque não estávamos à espera que fosse tão grande e gostámos muito. E fomos super bem recebidos também, as pessoas são muito carinhosas connosco e acolheram-nos todos muito bem. Muito simpáticos. Sim. Fomos muito bem recebidos, gostei muito, foi muito bonito, gostei. A minha primeira impressão foi que era uma faculdade diferente das outras. Como há muito mais biodiversidade, acaba por ter mais vistas bonitas e foi uma experiência diferente porque, assim, não conhecia a Vila Real, nunca estive cá, então acho que foi mesmo bom conhecer uma nova fase, uma nova etapa da minha vida. Se pudesses definir, ou pudessem, esta semana numa palavra, qual seria? Única, porque vivemos momentos que nunca tínhamos vivido na nossa vida e fizemos amizades que esperamos que sejam, que durem esta licenciatura toda. Inesperada, por todos os motivos que ela já disse anteriormente e porque surpreendeu em todos os aspectos. Eu creio mágica, vamos dizer assim, não é? Eu acho que é uma jornada muito importante na nossa vida, não é? E que nós temos que levá-la, tipo, de uma boa... Como é que eu ia dizer? De uma boa... Forma. Sim, exato. De uma boa forma, sim, exatamente. Ressaca. Ressaca entusiasmante. Diversão. Inesquecível. Quais são as vossas expectativas para o resto do semestre após esta primeira semana? Acho que tem tudo para correr bem, estamos a gostar muito e para já todas as palestras e conversas com diretores, professores, está a ser super entusiasmante por isso. Sim, parece tudo muito interessante e estamos a gostar. Depois deste início tão bom, as nossas expectativas são ótimas. Esperamos que continue a correr tudo bem e que nos corram bem as cadeiras, principalmente. Exatamente. Depois de um início tão bom, as expectativas são igualmente boas. Exato. Faço das palavras delas as minhas também. Eu espero que corra tudo bem, estou confiante que vai correr tudo bem, que vai ser um bom semestre e que vai dar tudo certo. Eu acho que vai ser um bom semestre. Claro que eu vou enfrentar muitas dificuldades, mas nada que eu não supere, porque com o trabalho e com resiliência tudo se consegue, por isso acho que vai correr bem e vou sair daqui bem sucedida, acho eu.